Boa noite. Lilian Doces, boa noite, maravilhosa. Tudo bem? Boa noite, galera do YouTube, boa noite. Vamos para o nosso treino, porque só depois a gente vai para sexta-feira. Georgia, minha amiga querida, que bom te ver aqui. Tudo bem? Como que você está? Me conta. Que saudade de você. Mônica, tudo bem, querida? Hoje, gente, temos treino de corpo inteiro. George, vai treinar? Me conta se você vai treinar. Tá treinando? Tá cuidando de você? Mônica, boa noite. Tudo bem? Eu tive um grande amigo com o sobrenome Paiva. Faz tempo que eu não vejo ele. Como é que você tá? Vamos treinar hoje? Treinou durante a semana? Seu primeiro dia aqui? Me conta. Hoje a gente vai fazer aquele treino corpo todo, tá bom? Treinamos perna e glúteo na segunda. Quarta-feira a gente fez um super treino de braço, peitoral e costas. E hoje a gente vai fechar a semana, o corpo todo, pra gente fechar com chave de ouro, tá bom? Então, quero ver vocês aqui treinando comigo. Vamos convidar as amigas? Manda aí um convite para as amigas, todo mundo para vir treinar. Tudo bem? Você dá tudo ótimo. Nossa, mãe. Graças a Deus. Com a sua presença aqui, então, tá tudo maravilhoso. A pessoa enxerga de perto e de longe, né? Tem que botar o óculos para enxergar. Ó, vamos preparar o material. Vamos precisar do nosso colchão, ou tapete, ou uma toalhinha dobrada, tá bom? Vamos precisar de pezinho de braço, tá? Pode ser aí a garrafinha de água mineral, ou o amaciante que eu gosto muito, aquela de alcinha que eu uso, acho que tá ali, dá pra ver, né? Eu gosto muito daquela, porque tem como segurar. Michele, boa noite. Michele vai treinar que eu sei, essa aí... É a minha maravilhosa que não perde um treino. Ela tá ficando linda, gente. O corpo da Michele, como ela já evoluiu. Parabéns, Michele, pela sua dedicação, tá bom? Chegou, né? Giza, um beijo pra você. Ó, tá esquentando aí na sua cidade? Aqui já tá começando a fazer um calorzinho. E o moletom vai voltar pro guarda-roupa. E aí, as camisetinhas começam a sair do guarda-roupa, né? E aí, a gente começa a pensar nos quilinhos que a gente engordou. Então, bora. Bora que dá tempo ainda. Bora que a gente tem planejamento para a gente perder até 10 quilos. Se quem quiser ir perder peso, tá bom? Já aproveito para convidar você para a semana de Corra para o Verão, tá? As inscrições já estão abertas. Tá lá no, na bio a inscrição, é só você entrar. Não paga nada de graça, mas, gente, olha, tá muito legal. Eu vou entregar para você um super plano de ação para você perder até 10 quilos se você quiser. Se você se dedicar, um planejamento do passo a passo para você construir aí até dezembro. Uma evolução fantástica para você chegar muito motivada e muito poderosa no verão, tá bom? Se você já está se sentindo assim, só vai fortalecer. Se você veio enrolando até agora, agora é a hora, tá bom? Então, vai lá, se inscreve logo, tá bom? Porque a semana tá incrível, eu vou te entregar um super plano e eu vou falar para você que você não deveria perder, tá bom? A inscrição tá na bio, vai lá e faz. Você quer falar comigo, marido? Só um minuto, meninas. Tá aqui ajustando a câmera, gente. Olha, muito legal esse meu marido. Vamos correr para o verão. Adorou, né? É porque é um trocadilho, né? Foi eu que escolhi. É um trocadilho. Quem corre, corre. De qualquer forma, a gente tem que correr para o verão porque ele está chegando. Calma aí. Que... Isso, acho que foi bom agora. Então tá, tô falando aqui com o Flávio, gente, tá se ajeitando a câmera. Então, pessoal, vamos fazer a inscrição, tá bom? Não paga nada, as aulas são grátis, vai ser uma semana de aula grátis, aonde preparei... Meu marido tá quebrando tudo ali. Eu preparei uma semana super especial para te dar uma super orientação, para você construir aí
na verdade, o plano eu te entrego ele prontinho, você só vai colocar e ajustar algumas coisas para você seguir um planejamento, para você alcançar aí o emagrecimento de até 10 quilos, se você quiser, tá bom? Então, vai estar muito legal, não percam. Bom, e também, lógico, gente, para quem não quer perder peso, não tem problema, tá? Pode participar também, quiser perder menos de 10, né? Enfim, se quiser perder mais de 10 também, vai atender. Só que, provavelmente, até dezembro, perder mais de 10 quilos já começa a ficar um pouco um desafio maior, mas é um pontapé, a gente precisa partir de um início, tá bom? Bom, vou falar um olá aqui para a galera do YouTube para a gente começar a treinar. Só enquanto eu falo um recadinho aqui para a galera do YouTube, ó, prepara o colchão, prepara o pezinho, prepara a caneleira quem tem, prepara o rolinho quem tem, e vamos lá. Pessoal do YouTube, sejam todos bem-vindos. Quero dizer que para quem não me conhece, que eu sou a Lê Junqueira do canal Eu Sou Dessas. Neste canal, a gente faz com que a sua corrida fique mais motivada e mais estimulante para te ajudar a perder peso e melhorar a sua autoestima, tá bom? Aproveito para fazer aquele protocolo, dá um like, curte o vídeo, compartilha com as amigas, faça os seus comentários, porque é super importante o que você coloca aqui. Eu aprendo e sei se está fazendo sentido ou não para você na sua evolução. Eu tenho recebido carinhosamente mensagens e postagens e repostagens da evolução das nossas maravilhosas com as dicas e com os treinos que eu posto aqui. Então, isso tem feito a minha vida fazer sentido. A minha missão é ajudar você a trilhar esse caminho que é tão poderoso para a gente ter uma vida ativa, saudável e feliz, né não? A gente, quando está empoderada e com a autoestima lá em cima, todas as áreas da nossa vida ficam melhor. Então, é isso que eu quero para você. Bom, vamos lá? Vamos treinar? Eu vou trocar a música, colocar aquele batidão e vamos para o treino. Vocês estão preparados? Porque hoje... Ui, calma aí, não é essa. Deixa eu ver. What else can I say, girl? Can't you get my head and not my heart? Bora! Bora, o volume tá bom? Bora lá! Vamos lá! Vem comigo! Vamos começar, ó! Um bolo! Vai pro chão! Bumbum, gente! Vamos trabalhar com bumbum? Trabalhamos com bumbum segunda-feira, que tem gente que me mandou mensagem dizendo a lei. Minha bunda tá boa, tá bom? Vamos relaxar o bumbum. Liberação do bumbum pra gente pegar firme nele. Uhum. Por que não? Ó, senta, lateraliza, cruza e rola. Até lá atrás do bumbum, no bumbum todo. Vai até o início do ossinho. Você sente o ossinho quando chega, né? Lá, ó, no quadril. No início do quadril, o osso do fêmur até lá em cima. Vai. Liberação miofascial, gente. Super legal, tá bom? Isso ajuda muito a sua musculatura ficar boa. Pra corrida é fundamental. Eu acho que o som tá um pouco alto. Vou abaixar um pouquinho. Ficou bom? Tá beleza? Bora pro outro lado. Ó, senta do outro lado, tá bom? Cruza. Cruza a perna do lado que você vai fazer a liberação, tá bom? Lateraliza. Vai, ó, rola. Ai, gente, isso é tão bom. Mulherada, compra esse rolinho pra você, tá bom? Gente, caros, mas tem baratos. Esse aqui que eu tô, acho que custou nem 80 reais, ok? E, ó, faz tão bem pra você. Não só pra quem corre, mas também pra quem treina e faz bem pra sua qualidade muscular, pra suas dores, tá? Agora, de lado. Fica de lado. Coloca o seu pé de cima, sua perna de cima. Cruza o pezinho na frente. Ele fica em pé, aberto, tá bom? Você vai rolar, ó. Rola pra cima e pra baixo. Você vai até o quadril e vai até o joelho. Isso, na lateral. Esse é poderoso. Muitas vezes você tem dor no joelho porque
a fáscia do músculo está tão tensionada, não precisa ser por causa de uma lesão não, tá? Pode ser aí do dia a dia, de trabalho, de arrumar a casa. E aí a musculatura fica tão travada que vai puxando todos os ligamentos do joelho e aí você vai começando a sentir dor. Desorganiza, desestabiliza a sua articulação e você sente dor. Não é nem que você tem problema no joelho. Isso acontece comigo, tá? Não tô falando que eu não sei, tá? Às vezes a musculatura tá tão dolorida que começa a sentir dor no joelho. É só fazer a liberação que melhora. Cruza, ok? Então quem tem dor no joelho aí, ó, às vezes nem tem problema, tá? Ó, deixa eu acertar meu olho pra cima e pra baixo. Vai e volta. Vai e volta. Isso. Mais um pouquinho. Ok. Vamos lá? Deixa o rolinho zoar. Vem comigo. Ó, segura no pé. Vou ficar de lado para você ver. Segura na ponta do pé, traz o joelho. Isso. Alongando o quadríceps. Ficou? Segura. 4, 3, 2. Agora dá uma viradinha, ó. Lá na frente. Isso. 5, 4, 3, 2 e 1. Troca de lado. Segura no pé. Traz lá no bumbum, Ale, lá por cima. Ó, abaixa. Pega o pé. Traz até onde você conseguir. Algumas pessoas só conseguem ficar aqui. Quem consegue, traz tudo. Ok? Segura. 4, 3, 2 e 1. Agora inclina, ó. Lá na frente. Avião. 5, 4, 3, 2 e 1. Volta devagar. Cruza uma perna na frente da outra. Vai embaixo. Vou ficar de lado para você ver. 5, 4, 3, 2. Subiu. Desenrola, tá bom? Ó a cabeleira. Troca de perna. Aqui tá pra trás, vem pra frente. Vem comigo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Voltou. Afasta uma da outra. Afastou? Leva o quadril lá pra trás. Flexiona uma perna. Vai sentir, ó, a parte interna da coxa. 5, 4, 3, 2. Do outro lado, vem. Segura. 1, 2, 3, 4, 5. Agora alterna. 1, 2, 3. Aquecimento para quem está chegando agora. Chegou, hora certa. Ok? Fica no centro. Abre. Apoia as suas mãos e força para abrir. 5, 4, 3, 2 e 1. Subiu. Ponta de pé. Pra baixo. Isso. Sente toda essa parte aqui da frente, ó. Ok? É muito bom. Você percebe como tá tenso aí seu pé. Algumas pessoas começam a sentir até cãibra. Deixa eu prender a cabeleira. Troca de lado. Faz um carinho aí no seu pé. Eu acho que o som ainda tá alto. Tá alto, gente? Estão me ouvindo bem? 4, 3, 2 e 1. Afasta. Põe os pezinhos para fora na posição do suô, tá bom? Posta uma palma da mão na outra. Vai para frente. Agora você vai fazer, ó, ponta de pé. Tira o joelho. Mobilidade de quadril. Olha como eu não vou para um lado e para o outro. Eu quero que você estabilize o seu centro aqui. E tenta ficar nesse centro. Joelho gira, quadril gira. Quadril gira. 4. Isso. Vem. Ó o pezinho girando, ó. Viu? Tira e faz ponta de pé. 6. 7. Mais um.
Foi! Show de bola! Vou abaixar, que eu acho que eu tô gritando demais. Tá? Vocês estão me ouvindo bem? Vem comigo. Ó, em cima, entrelaça. Subiu. Só estamos aquecendo. Vem. Foi. Atrás. Lá atrás. 5, 4, 3, 2 e 1. Na frente. Vai ter braço hoje. 3, 4, 5. Troca de braço. 1, 2. Pode dançar enquanto a gente aquece os membros superiores. 4, 5. Ó, abraço a orelha. 3, cervical precisa aquecer. 4, 5. Troca. Daqui a pouco você pode pegar aquele copo de água e brindar, né? Ou vai brindar com um chopinho? Pode, hoje é sexta-feira, tá bom? Treinou, cumpriu com a missão, por que não, né? Quem gosta, queixo no peito. Beba com moderação, hein? 4, 3, 2 e 1. Tira o ombro, lá pra trás. 5, tira. O peso do dia, da semana. Que semana foi essa? Produtiva, treinei muito. Girou pra frente. Maravilhosa. Essa sequência toda que eu tô fazendo aqui, você vai fazer antes da sua corrida, tá bom? Tudo você faz. Você pode, vai correr amanhã? Michelle, acho que corre domingo. Michelle, pega o início dessa live e faz aí pra você correr, tá bom? Aquece o braço, ó. Vamos malhar braço. Esse é um aquecimento também poderoso e também um educativo de corrida para os membros superiores. Vai, segura. 3, 4, 5. Agora vem comigo aqui, ó. Lá na frente. 1, 2, 3, 4. Vem, levanta a pontinha do pé. 5, 6, 7, 8. Joelho. Gira o tronco. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza? Corridinha lateral, ó. Vem. Aquecimento e educativo de corrida. Base do pé no chão. Ponta de pé. Tudo bem? Concentra, esse é o educativo. Eu quero que você aqui aprenda a sentir a ponta do seu pé tocando no chão de forma plena, ok? Vai, fica aí. Bracinho, ó, lateraliza. Boca aberta, respirando, soltando o ar. Fica. 4, 3. Volta pra base, ó. Abre, volta pra base. Aê, respira. Corridinha estacionária. 5, 4. Eu quero que você ganhe mais distância, tá bom? Se você tiver uma distância maior, pode ir, ó. Vai. Volta. Vai. Joelho pra frente. Volta. Ponto de pé. Vai. Isso. Voltou. Vamos lá. Maravilhosa, respiração, boca aberta, soprando, soltando ar, inspirando e expirando, boca aberta o tempo todo. Vem, aquecimento. Olha o meu braço, ó, ele não é aqui, ele não é aqui, ladinho do corpo acompanhando o movimento da corrida, ok? Agora, ó, traz, calcanhar, bumbum, vai. Vai lá na frente, volta aqui atrás. Vai lá na frente, volta atrás. Calcanhar no bumbum, respirando. Calcanhar no bumbum, respirando. Calcanhar no bumbum, respirando. Isso, ó, calcanhar. Calcanhar no bumbum, respirando. Vai. Mais um pouco. Ok? Pronta? Tá aquecida? Essa sequência toda
Deixa eu pegar aqui para você. Essa sequência que a gente fez aqui é um super aquecimento para a sua corrida antes de você sair para correr, tá? Eu fiz essa corridinha estacionária numa distância, mas você pode pegar uma distância maior no seu treino de corrida. Pode fazer uns 10 metros. O que é uns 10 metros, Alessandra? Uns 10 passos grandes à frente. Pode voltar. 10 passos e volta, tá? Isso vai ser um aquecimento super legal, além de educar a sua corrida, tá bom? Trazer educativo para sua corrida. Agora, quem tem caneleira, coloca a caneleira na cintura e também o pezinho de braço, que a gente vai fazer aí os exercícios conjugados, tá bom? Bota a caneleira na cintura e bora, ok? Vamos lá! Tomei uma aguinha, deixa eu aumentar o som que eu esqueci. Bora! Bora! Ui, ui! Vem! Pegou o pezinho? Segura. Já tá com a caneleira na cintura? Beleza! Vamos pro nosso afundo. Presta atenção. Vai fazer um afundo e estender o pezinho lá atrás. Quero que você preste atenção num detalhe aqui. Quando você leva a perna lá atrás, é importante você não fazer uma hiperlordose. Ixi, calma aí, gente. Aí, voltou. Voltou? Achei que tivesse parado lá. Ok, meninas? Ó, passo a fundo, sobe, traz o pezinho para trabalhar com o mundo. O que pode dar errado? Você fazer esse movimento com as costas. Estabiliza a lombar. Traz a perna até você sentir que a elevação travou o glúteo. Já é hora de descer. Tudo bem? Vamos lá? Base aberta. Vou falar de novo para vocês não ficarem com dúvidas. Ó, melhora o seu equilíbrio quando você abre a sua base no afundo, tá bom? Quando você fecha a base, isso dá mais desequilíbrio, ok? Então, deixa a base aberta. Vou fazer de lado porque é melhor para vocês me verem. Bora. Foi. Afunda. Sobe. Lá atrás. Upa. Afunda. Lá atrás. Dois. Vem. Três. Gente, é difícil olhar para vocês e fazer. Quatro. Isso. Cinco. Seis. Acho que eu vou fazer de frente. É mais fácil olhar para vocês. Sete. Vem. Oito. Vem. Nove. Vem. Dez. Agacha, maravilhosa. Trava. Puxa. Um. Ah, garota. Dois. Fica aí. Três. Quatro. Fica aí. Cinco. Olha o meu joelho. Seis. Sete. Segura. Oito. Nove. Não acabou. 10. Sobe. 10 lá atrás. 1, 2, 3. Não cai. Gente, tô caindo. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Show de bola. Troca de perna. Vem comigo. Vai. Desceu, subiu, puxou. 1. Vem. 2. Vem. 3. Tem que ficar de frente esse. Se não dá errado. Eu tenho que olhar para frente. Ficar de lado é difícil. 6. Vai. 7. Isso. 8. Vem, maravilhosa. 9. E 10. Ah, agachou. Tô lutando aqui com o meu espaço. Vem. 1. 2, acho que assim é melhor. 3, trava. Deixa queimar a perna. 4, 5, 6, 7, vamos. 8, ai, 9 e 10. Subiu lá atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Ah, garoto. Vem comigo. Sumozinho. Prontas? Agacha. 1,
E dois. Três. Presta atenção. Na hora que você subir, não sobe o seu joelho todo, tá bom? Subiu o joelho todo. Deixa ele quase com a extensão completa. Mas você percebe que ele não estendeu ainda. Três. Dois. E o bumbum atrás. Aciona o glúteo. Um. Fica lá embaixo. Agora sobe. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. É, sete. Oito. Meu Deus. Oito. Nove. E dez. Subiu? Vem comigo. Aqui no alto. Sobe. Um. Vem. Dois. Três. Quatro. Já tô suando. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Gente do céu. Dez. Vem comigo. Vamos fazer stiff. O stiff, você vai, ó, levando o seu bumbum lá para trás e volta. Você vai até onde você sente que a sua lumbar não está mexendo. Tudo bem? Na hora que você chega lá embaixo, você percebe que você dobrou os ombrinhos, é porque já está demais. Então, você tem que sentir posterior e glúteo. Vai, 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 vai. Na hora que você sentir que ele está no máximo, você sobe. Postura, sobe e desce. Bem tranquila e devagar. Ó, joelho semi-flexionado. Bumbum lá atrás. Vem, um. Imagina que alguém está puxando o seu quadril lá para trás, tá bom? Quando subir, não sobe tudo, ok? Sobe quase tudo. Fica. Isso. Seis. Vem. Quer ficar com o bumbum bonito? Esse é o cara aqui, ó. Oito. Um dos caras, né? Nove. Isso. Dez. Fica aí embaixo. Fica. Dez. Nove. Abaixa o quadril. Ó. 90 graus. Segura. Cinco. Quatro. Três. Dois e um. Subiu. Puxa o cotovelo, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Aqui a gente descansa, gente. Sabe aquele ditado carregando pedra? Você tá vendo que o intervalo da sua perna é o braço? Quatro. Três. Dois. Um. Beleza? Vem comigo. Agora você vai fazer um terra. O que é o terra, Lê? A gente vai botar esse bumbum lá no chão. Tudo bem? Vou ficar de fundo. Ó, o stiff é aqui empinando o bumbum. O terra é aqui, ó, você indo lá no chão. Tá vendo que o pezinho tá virado? Se eu botar assim, ele vai chegar no chão muito rápido. Eu quase não afundo. Eu quero que você afunde o máximo que você conseguir. Beleza? Vai! Um, bota esse bumbum lá no chão, maravilhosa. Dois, vem. Três, abre um pouco essa base aí, que dá certo. Quatro, se tiver difícil, aqui ajuda, tá? Cinco, não tem importância ficar com o pezinho aqui em cima. Sete, algumas pessoas se sentem melhor. Oito, botando o peso na frente, ok? Leve esse bumbum lá atrás, ó. Senta na boquinha da garrafa. Aham. Seis. Vem comigo. Sete. Ale, não consigo ir tão fundo. Vai até onde você conseguir, tudo bem? Vai até aqui. Vai até o máximo que você puder. Hoje você não consegue. Mas amanhã você vai conseguir. Oito. Nove. Meninos, contem aí também, tá bom? Porque eu tenho um detalhe. Eu dou umas roubadinhas. Porque eu tô conversando com você, perco a contagem. Então, conta aí. Tríceps, maravilhosa, vem. Um. Dois. Três. Quatro.
Ui, cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Vem pro chão. Gente, já tá molhado o meu chão aqui. Vem. Prancha. Prancha em pé. O que é prancha em pé, Ale? É sentar com o cotovelo no chão, tá bom? Tô dando esse nome aqui pra você entender. Prancha com braços estendidos. Ok? Toca. Ombro. Ombro. Pronto. Trava o abdômen. Beleza? Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Fica aí. Agora traz, ó. Joelho, joelho, joelho. Só uma perna. Três. Quatro. Abdômen. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. A outra perna. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Ajoelhou? Conseguiu fazer? Me fala aí se tá muito forte pra você. Porque você pode colocar o joelho no chão. Tá bom? Se ficar muito pesado, pode botar o joelho e o cotovelo no chão. Tá bom? Vem. Que a gente vai voltar a nossa primeira sequência. Deixa eu tomar um gole de água. Eu tô molhada de suor. Você tá vendo aqui? A cabeleira. Deixa eu falar com algumas pessoas aqui. Luzimar, Dani, Dulce, Joelina. Tudo bem, sua linda? Vamos para a segunda série. Eu tenho um recado para dar para vocês. Hoje a gente tem três sets, tá bom? Aguenta firme. Hoje é sexta-feira. Bora. Bora lá. Tomou o fôlego? Vem. Primeiro, afundo. Deixa eu ficar de frente, que é melhor. Bora. Afundo e atrás. Foi. Afundo, atrás. Um. Afundo, eu tenho que ficar de lado, senão não dá para me ver no YouTube. Vem. Atrás. Afundo. Três. Afundo. Quatro. Olha o joelhinho, hein? Joelho de trás, que vai pro chão. Não é o joelho da frente, que vai pra frente, não. Aqui tá errado, hein? Isso. Quatro. Vem. Três. Ai, meu Deus. Dois. Segura um. Agora desce. Trava. Puxa. Um. Ah, garota. Dois. Três. Aqui, a perna tá malhando e o braço vem. Cinco. Seis. Tá queimando. Sete. Oito. Nove. E dez. Lá atrás, que não acabou. Um, dois, pode tocar o chão e subir. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Ui! Troca de perna. Vem comigo. Agacha, sobe, eleva. Um. Ah, meu Deus. Dois. Três. Quatro. Se tiver muito difícil para agachar e elevar, pode usar apoio, tá bom? Parede, ó. Aqui. Ajuda. Seis. Uma cadeira. Oito. Vem. Nove. Vou pegar meu pezinho de volta. Vai. Ufa! Aí eu não consigo. Dez. Segura. Eu quero ficar de lado e olhar de frente, gente. É difícil esse negócio. Segura. Vem. Um. Dois. Três. Olha o bíceps aí. Quatro. Cinco. Trava. Seis. Sete. Oito. Meu Deus. Nove. E dez. Vem comigo.
Peraí, deixa eu passar meu nariz. Foi. Lá atrás. Dois. Lá atrás. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Meu Deus. Dez. Vem de sumô. Essa é só a segunda série. Você tá aí? Acabada que nem eu? Vai. Ó, não sobe tudo. E leva o bumbum. Desceu? Desce mais um pouco que dá? Vai. Aciona o bumbum. Três. Vai. Quatro. Vem. Ah, cinco. Aciona o bumbum, maravilhosa. Eu quero seu bumbum lindo, redondo. Sete. Vem. Oi. Nove. Ui. Dez. Fica lá embaixo. Sobe. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Segura no bumbum. Trava ele. Oito. Nove. Dez. Sobe. Vem. Um. Pode tirar, sair do apoio do sumô, tá bom? Quatro. Cinco. Meu nariz tá coçando. Seis. Será que é dinheiro? Sete. Nariz coçando é dinheiro, gente? Oito. Acho que não, né? Acho que é alergia mesmo. Nove. Dez. Vem. Vem comigo. Pro estife, maravilhosa. Ó. Bumbum lá atrás. Postura. Olha pra frente. 45 graus. Não pode ser pescoção pra cima, tá bom? Mantém seu olhar. Alinha sua cervical. Ó. Foi. Um. Vem. Dois. Vai. Três. Olha a lombar. Trava seu abdômen. Você tem que sentir seu posterior e seu bumbum. Isso. Cinco. Seis. Vai. Sete. Vai. Oito. Ui. Nove. Dez. É. Como é que você tá aí? Foi? Bora. Bíceps comigo. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Vem, verão. Oito. Nove. Dez. Sensacional. Bora pro terra agora. Ó, se quiser, abraça o pezinho. Para algumas pessoas fica mais confortável. Ou você pode fazer aqui lateral. Decide, tudo bem? Bumbum, ó. Lá atrás. E baixo. Presta atenção no meu joelho, ó. Veja que eu não projeto meu joelho para frente. Eu levo meu quadril lá para trás. Se você não consegue ir tão fundo assim, vai no seu limite, tá bom? Três. Vai. Quatro. Cinco. O importante é você ir no seu melhor. Seis. Não precisa ser o meu melhor. Não se compare comigo, tá bom? Se compare com o seu melhor. Seis. Sete. Oito. A gente evolui todos os dias. Nove. Vai. Dez. Fica aí. Dez. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Três. Dois. E um. Vixe Maria. Vem pro chão. Tá preparada? Vamos fazer aqui de novo. Olha, vocês estão vendo meu suor pingando aí? Vem comigo. Trava a barriga. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Segura. Puxa. Um. Dois. Três.
4. Abdômen. 5, 6, 7, 8, 9, 10. A outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Gente, temos uma série ainda. Vou aqui falar com você. Tá vendo isso? Como é que vocês estão aí? Olha, eu estou... Oi, Cristina! Tudo bom? Eu também estou molhada de suor. Menina, ó, que delícia. Toma uma aguinha. Goles pequenos, tá bom? Só para dar aquela aliviada na garganta. Bora na terceira série? Tá preparado? Vamos. Transpirando muito, né? Eu tô molhada. Vem lá. Três séries, hein? Três séries é punk. Vamos pro primeiro? Vai. Rende a fundo. Foi. Afundou. Subiu. Quero ver esse suor aí, tá bom? Tira uma foto. Bem bonita. Bonita como, Alessandra? Suora desse jeito. O suor tem beleza, gente. 4. Vai. Cuidado de escorregar aí no suor, hein? 5. 6. A galera do YouTube, fala comigo. 7. Ai, meu Deus. 8. 9. Vem. 10. É agora. Desequilibrei. Trava. Vem. 1. 2. Tá leve o pezinho? Esse pezinho de braço já tá leve pro seu bíceps. Vamos botar outra carga aí, tá bom? Sobe essa carga um pouquinho. 4. 3. 2. Uau. 1. Misericórdia. Bora. Outra perna. Vamos. Foi. Sobe. 1. Desce. E 2. Desce. Sobe. 3. Deixa eu chegar para trás, senão a galera do YouTube não me vê. 4. Vem. 5. E 6. Vai. Vamos até o final. Não me deixa. 7. 8. Praga de professora, pega, hein? 9. Você não fica até o final. Você não vai estar gostosíssima no verão. Só vai estar gostosa. 10. Segura. Ó meu joelho, 90 graus. Trava. 1. Ai, Alessandra. 2. 3. Contrai esse bumbum. 4. 5. Contrai tudo. Deixa eu ter. 6. É agora. 7. 8. Não tem economia aqui não, pode gastar. 10. Valeu-me Deus. Gente, eu esqueci, tá? Da perna de trás, vamos fazer. Vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vem, vira de lado aí, que eu esqueci de fazer o glúteo do outro fundo. Vem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora sim. Antes tarde do que nunca, não é não? Pode deixar não, tem que ir até o fim. Bora de sumozinho. Afunda. Vai. Não precisa economizar, não. 3. Agora é a hora de gastar. Seu sonho de consumo não é chegar no shopping e ter um cartão liberado para você gastar quanto você quiser? Eu tô te dando. Cartão de crédito liberado para você gastar caloria. Ai, meu Deus. 6. 7. Tá liberado. Cartão, gente, gasta. 8, então afunda. Usa o bumbum. 9. Jesus. 10.
lá embaixo. Trava. Bombou. Um, dois, três, quatro. Já tá até tremendo, tá? Cinco, seis, sete, oito. Meu Deus! Dez. Ui! Pode sair da posição. Vem. Cola o pezinho. Puxou. Um. Dois. Respira. Pode respirar, tá bom? Três. Você sabia o que consome caloria na sua queima agora? É o oxigênio? Então respira. Isso. Não custa nada. E ajuda ainda. Quatro. Três. Dois. Um. É. Vamos de estico? Vamos lá atrás, tá bom? Não é assim, não é assim. É, ó. Pensa que alguém tá puxando o seu quadril lá pra trás. Brincadeira do trenzinho? Puxa. Isso, bem empinadinha. Lombar reta. Braço estendido. Seu braço não faz nada. Ele só fica segurando a carga. Retinho. Vai e volta. Ok? Quatro. Cinco. Conta aí, hein? Eu roubo, hein? Seis. Geralmente sempre para menos. Sete. Oito. Nove. Vem comigo. Dez. Faz o dez completo. Agora fica. Dez. Pode vir para cá, ó. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Três. Dois. E um. E descansa. Vem comigo. Lá em cima. Tríceps. Um. Vem. Dois. Ui. Três. Quatro. Cinco. Seis. Meus cabelos estão grudando aqui no meu braço. Sete. Oito. Nove. E dez. Ai, que delícia. Vem. Ó. Se preferir aqui, beleza. Sem economia, desce na boquinha da garrafa, tá bom? Vai. Um, olha o bumbum no chão, minha gente. E dois, quero ver. Ai, três. Se você tá com dificuldade de se equilibrar, pode ser falta de mobilidade articular no seu tornozelo, tá bom? Aí precisa trabalhar a mobilidade. Só acompanhar a gente aqui, que a gente faz trabalho de mobilidade para melhorar seu agachamento. A Alessandra está conversando e não está contando. Para de contar mesmo. Segura. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Garota, vem comigo. Bora. Vem, vem, vem. Segura. Trava. Deixa eu prender aqui. Bora. Vem comigo. Segura. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vem com uma perninha, vai. Um, dois, trava o abdômen. Três, quatro, cinco, seis. Baixa esse bumbum. Sete, oito, nove, dez. Outra perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Uau! Vixe! Abaixar aqui, senão a galera não me vê. Ai, gente, tô em bicas, transpirando até a alma de... Dá pra ver? No. Silvana, Silvane, Vera Lúcia, querida, tudo bem? Gente, esse foi o treino, mas ó, não vou embora sem a gente fazer um relaxamento rapidinho, tá bom? Eu gosto de fazer um relaxamento, sexta-feira então, pra gente finalizar nossa noite, né, tranquila.
você tomar seu banho, relaxado, olha. Gente, que delícia, tá dando pra ver? Olha isso. É porque a blusa é preta, tá vendo que ela tá molhada, ela tá encharcada. Maravilhoso. Deve ter ido aí, gente, ó. 500 calorias, assim, ó, de moleza, tá? Pode ter certeza. Vou botar uma música aqui para relaxar. Me conta aí como que vocês estão. Eu quero tirar um print aqui. Vai. Tirei um super print. Maravilha. Quero que você também tire um print aí. Ou, na verdade, né, tira uma foto aí sua, suar. Olha isso. Tá vendo aqui? Vixe. Maravilha. Não tem nada melhor que esse suor. Maravilhoso. Tremendo toda, né? Isso aí. Vamos lá, dá uma relaxadinha. Agora tá liberado água, tá? Libera água, hidrata muito. Isso faz muito bem pra você. Ajuda você a emagrecer. E principalmente vai deixar seu tônus muscular melhor. A água, ele faz parte de todo o nosso corpo. E um músculo bem hidratado é um músculo eficiente, é um músculo com qualidade e um músculo que fica mais bonito. Então, se você quer um tônus muscular bonito, gente, tem que hidratar. É só, é mais ou menos a associação que eu vou fazer para você, é igual a alface. É um exemplo que eu pensei aqui agora, tá bom? Você já ficou com a alface dentro da geladeira por um tempo, aí você vê que ela vai murchando, a flor, né, a plantinha que sai da, terra, ela vai murchando e você já percebeu, ou se nunca testou, testa aí. Quando você estiver com uma hortaliça em casa e ela estiver dentro da geladeira, ela começar a desidratar, é só você pegar uma bacia de água e colocar ela dentro d'água que ela dá aquele up, ela volta à vida, ela volta a se hidratar. O nosso corpo é a mesma coisa, a nossa musculatura é a mesma coisa. Essa é a associação que você tem que ver no seu corpo. Quando você está com pouca água no corpo, o seu músculo ele murcha. Se ele murcha, você fica sem qualidade, você fica sem tônus, o tônus fica comprometido. Então, se você hidrata mais, se você toma água suficiente para você se hidratar bem, seu músculo fica mais poderoso, tá bom? Então faça bem, não só para o músculo, eu só estou dando exemplo de uma coisa aqui para você, tá bom? Então, hidrate-se. E agora está liberado. Pode tomar quantas águas você quiser e muita água, porque a gente suou muito aqui. Rapidinho para a gente só relaxar, tá? Relaxa as perninhas na frente, vai lá embaixo, sem forçar, tá bom? A gente tá relaxando, não estamos alongando não, tá? Vou ficar aqui de lado para você me ver melhor. Vai só um pouquinho na frente, relaxa. Deixa a sua cabeça cair, relaxa as costas, faz essa conchinha, tá bom? Relaxa. Sim. Respira, puxa o ar, solta o ar. Volta devagar. Levanta os ombros, respira, puxa o ar, agora desce soltando o ar, isso, sim, volta devagar, agora você vai cruzar na sua frente assim ó, uma na frente da outra, tá bom? Não é juntinha não, como se fosse sentar no parque, não, coloca um pé na frente do outro mais cruzadinho, vai lá na frente. 5, 4, respira, linda, tá bom? Puxa o ar, solta o ar. Relaxa, volta devagar, levanta os ombros, respira, troca. A perna que tá na frente vai pra trás, a que tá atrás vai pra frente. Respira, vai lá embaixo de novo. Não precisa ir muito, tá bom? Eu quero só que você relaxe. Você acabou de treinar a perna agora. Não é pra forçar, tá bom? Só relaxar, eu quero que você relaxe. 5, 4, 3, 2 e 1. Fica comigo. Agora, ó, senta bem confortável. Agora você pode cruzar uma perna na outra. Vai apoiar a mão, o cotovelo. E a outra você vai elevar, fazendo um movimento bem lateral aqui, ó, alongando toda a parte. Deixa a sua cabeça cair, solta, relaxa. E agora, ó, a mão que tá no alto, vai no chão, encontrando a outra que tá no chão.
Vamos pro outro lado. Ó, mão, cotovelo, sobe, deixa a cabeça cair e relaxa. Isso. Mão que tá no alto, girou, vai pro chão. Volta devagar. Os dois braços. Respira os dois braços. Levanta os ombros, respira. Agora você vai fazer um giro com os seus ombros todos. Todo. Eu já tô caducando aqui. Todo pro mesmo lado. Passa essa mão na perna. Força a rotação, tá bom? Vai. Voltou devagar. Vamos pro outro lado. Girou. Volta devagar. Agora, ó, olha. Encaixa seu nariz em direção à sua axila. Abraça lá atrás da cabeça e traz para você. Volta devagar. Gira pro outro lado, ó. Nariz na axila, abraça atrás e puxa para você. Voltou. Queixo no peito, vai. Abraça a cabeça, as duas mãos lá atrás. Volta devagar. Pronto, maravilhosa. Deixa eu vir aqui. Ups. Deixa eu me despedir de você. Olha como é que eu tô, gente. Acaba a aula assim, ó. Olha se isso tá bonito. Tá, né? Tá ruim, não. Muito suor, muita energia. Treino total. Tremendo toda. Petrucci. Cássia Maia, eu acho. Paula Araújo. Gente, um beijo para vocês. Tenham um ótimo fim de semana. Para quem tem treino ainda no fim de semana, um bom treino. Eu tenho treino no fim de semana. As minhas maravilhosas também têm treino no fim de semana. Quero desejar um fim de semana incrível para vocês, tá bom? Obrigada pela companhia. Amei treinar com vocês. Mônica, tira uma foto sua aí toda suada, viu? Maravilhosa. Quero ver você toda suada, assim como eu, viu, Michele? Quero você postando aí, marca a gente para eu te ver, tá bom? Ó, um beijo. Lindas, lindas, lindas. Amém. Beijo. Um fim de semana abençoado, hein?